but the roof. Flexing on bitches as hard as I can. Eating halal, driving a lamb. Saw that bitch, I'm sorry though. Eita porra. Calor da desgraça. Bom dia, boa tarde, boa noite. Sai meu filme rumo à placa de Rubi. Então se inscreve no canal, pega esse vídeo, manda pra algum amigo seu, pede pra ele se inscrever no canal. Vamos chegar logo. Eu não aguento mais, e o calor me deixa puto, entendeu? Tá muito quente. E não esquece de clicar em gostei, cara, porque é muito importante pra o YouTube entender que você quer receber meus vídeos. Muita gente fica: Windows, você não tá postando vídeo? Eu já postei 3 vídeos e a pessoa não sabe. Porque ela assiste o vídeo e esquece de clicar em gostei. Aí o YouTube para de mandar pra você. Então clica logo em gostei agora já, tá? Vamos ao vídeo que eu não aguento mais. Meu amigo, que calor é esse, viu? Eu não sei o que tá acontecendo com a camada de Antônio. Eu tô doente, é um lado, respiro outro, ó. Mais entupido que cu depois que come banana verde. Aí tô tomando muita água porque eu tô gripado. Aí aliado esse calor do cão aqui. E também toda vez que você pergunta pra alguém: porra, tô gripado, tô doente. A pessoa faz: sério, beber muita água. Eu digo, eu vou virar um caminhão pipa, porque mais água que eu rabei. Eu tô pra fazer igual aqueles maratonistas. Não, e as piadas que eu tenho que aguentar ainda? Um calor do cão aqui em São Paulo, eu digo, eu tô com sede, a pessoa conta outra: não, isso, tu tá com sede, porra, tá acostumado com isso, tu é do Piauí. Conta outra. Eu digo, sim, meu filho, eu sou do Piauí, eu não sou um camelo. Nem o camelo gosta, meu amigo, de calor, é porque ele não fala. No dia que o camelo começar a falar, a primeira frase que ele fala é faz... Me leva pra Europa. Eu nasci no calor? Sim. Eu tenho o costume de frio? Não. 22 graus, já tô ao redor de uma fogueira assando marshmallow? Sim. Mas não quer dizer que eu gosto de calor, cara. No calor, ninguém fica de boa, cara. Cara, eu tô morando em São Paulo tem 2 anos já, e é a primeira vez que eu sinto um calor do caralho desse aqui, viu? A única coisa que eu tenho raiva no calor é que tudo que o cara faz no calor é com raiva. Tá prestando atenção? O cara fala assim: ei, mano, bora tomar um sorvete? Bora, mano, essa desgraça. O cara vai tocar um piano. Rapaz, tu ganhou da Mega Sena. Mas se ele vinha deixar aqui em casa, tudo bem. Agora eu vou é porra da lotérica no sol desse. Vou é porra, meu amigo. Pessoa pede informação pra você na rua. Se você tiver no frio, é outra coisa, meu amigo. Pô, você sabe onde fica a Rua das Oliveiras? Hã? Sim, claro, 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 meu caro amigo. Claro, claro. Ficaria honrado em acompanhar-te. Mas infelizmente terei que buscar meus filhos nas escolas, né? Infelizmente não, felizmente, né? Que feliz. Feliz é aquele que tem crianças, que tem filhos. Mas no calor, só o quente, torrando. Você pode saber onde é a rua, você não diz. Você sabe me dizer onde é que é a Rua das Oliveiras? Ô, rapaz, eu não moro aqui não. Pior que cheguei agora, ó. Cheguei agora aqui, nem conheço nada. 20 anos que ele mora ali na rua. No frio, né? O menino pedindo um negócio. Mamãe, compra um sorvete pra mim. Claro que compro, Jared. Mas só de depois que você começou as almôndegas com sucrilhos Kellogg's, tá bom? Ai, meu Deus, vocês me dão um trabalho na vida, gente, cara. Jared, o sorvete que você quer é de chocorango ou de chocolate? Jared, olha, se você não responder, eu vou comprar dos dois, hein? No calor? É mandar um sorvete? Pega, já, é sorvete, hora dessa? Vai chegar aqui, tá derretido já, quer tomar suco? Eu acho que filho no calor não é bom. Eu acho que no calor é bom ter sobrinho, entendeu? Que aí você brinca um pouquinho, começou a ficar preguenta aqui, ó, no pescoço, já entrega de volta. Eu gosto é do nordestino reclamando de calor, viu? Porque quando o nordestino vem reclamar de calor é porque tá quente, viu, major? Não é como a galera de São Paulo, que a pessoa sai no sol e fala: carai, como são? Bota uma bermuda, uma regata, pode ir pá. É com raiva mesmo, meu. Ave Maria, minha amiga, eu fui cagar, meu cu tava saindo, era fogo, parecia a boca do Charizard. Quente, viu, major? Agora também, quando faz frio, eu vou lhe dizer, viu? Tu é doido, mano. Primeiro dia que eu cheguei em São Paulo, tava tão frio, que eu fui dar bom dia, eu falei, let it go, tu acredita? Agora, quer achar um lugar mais quente do que você tá achando quente e entrar dentro de um carro que tá estacionado do sol quente? Ave Maria, meu amigo. Você abre a porta do carro, parece que tá entrando em Teresina. Passa meia hora fazendo assim. Ave Maria, não tem quem aguente não, meu amigo. Peraí, peraí, não é agora não, peraí, peraí. Liga o carro faz... Liga o ar-condicionado... Você liga o rádio, tá tocando Lady Gaga. Abaixa os vidros, não aguento mais. Calor do Satanás. Mas eu quero saber de você, tá calor ou tá frio onde você mora? E o que é que você mais gosta, de frio ou de calor? Comenta aqui embaixo pra mim, não esquece de clicar em gostei, tá? Isso é muito importante, você clica em gostei, o YouTube entende que você quer receber meus vídeos, entendeu? Não se esquece de se inscrever no canal, que a gente tá rumo a 50 milhões pra pegar a placa de rubi do YouTube. Então se inscreve, manda esse vídeo pra alguns amigos seus e pede pra ele se inscrever no canal. Vamos chegar logo, hein? E é isso, valeu, e tchau, e burr, e...